Escritor anônimo no ano de 1952, em uma das revistas da escola dominical, ele disse: podemos desistir ante o desespero, ou podemos obedecer à ordem de Deus e iniciar novamente a jornada para o sucesso. Você pode desistir hoje, se você quiser. Mas você pode insistir nesta noite e dizer: eu vou continuar. E o sucesso que Deus tem para a minha vida vai acontecer. José foi obediente na prisão. José obedeceu no governo. Quando José decidiu dizer não ao pecado, ele estava demonstrando honra a Deus e ao seu Senhor. E mesmo tendo sido enviado à prisão, Deus estendeu sobre ele a sua benignidade. Logo ele estava novamente em posição de autoridade na prisão. Gênesis 39, 21 e 23. José se tornou uma autoridade porque reconhecia o princípio da autoridade. Após um longo tempo na prisão, José foi chamado para apresentar-se diante de Faraó. Ele novamente estava em prontidão, atendeu à autoridade, barbeou-se, mudou seus vestidos e foi aonde estava Faraó. José interpreta os sonhos de Faraó e afirma que tal desígnio é determinado por Deus. Ele não tem vergonha de Deus diante de Faraó. Ele não recebe a glória que era para Deus para ele. Ele sempre aponta para Deus, o Deus de Abraão. Ele sempre aponta para o Deus do seu pai. Não está em mim, mas é Deus quem vai te dar resposta de paz a Faraó. Ele obedeceu na prisão, ele obedeceu no governo. Aquele moço que havia sido desprezado, vendido por seus irmãos, aquele adolescente que havia sido caluniado pela mulher do seu senhor e que havia passado vários anos na prisão, é posto como autoridade sobre toda a terra do Egito. Ele agora era um governador. Quando a gente obedece a Deus, resultados vêm sobre a nossa vida. Deus, nesta noite, vos trouxe aqui para dizer: quem obedecer vai ser recompensado. Quem obedecer vai triunfar. Quem obedecer vai ter sucesso espiritual. Quem obedecer, Deus vai colocar em posições gloriosas. Salmo 105, versículo 21 e versículo 22. Fê-lo senhor de sua casa e governador de toda a sua fazenda. Versículo 22. Para sujeitar os seus príncipes a seu gosto e instruir os seus anciãos. Era o moço que passou por todas aquelas tribulações que nós citamos aqui, que agora estava ensinando aos anciãos, que estava sendo senhor da casa, não de Potifar, mas na casa de Faraó, o governador dos povos. O primeiro resultado da obediência é o cumprimento das promessas.
Parece uma pergunta um pouco infantil, mas quem tem promessa de Deus aqui? Aleluia! Glória! Quem quer que essas promessas se cumpram? Adolescente, se você for obediente, as promessas vão se cumprir. Segundo resultado, fidelidade de Deus. Porque Deus é fiel. Deus é fiel. Terceiro, Deus deu autoridade. Está escrito em Gênesis 41, 38 ao 43. Quando ele revela os sonhos, dá instrução, a palavra da sabedoria aparece, o dom entra em evidência, e a Bíblia diz: acharíamos um varão como este em que haja o Espírito de Deus? E outorgou a José poderes para governar o Egito. Depois disse Faraó a José: pois que Deus te fez saber tudo isto, ninguém é tão inteligente e sábio como tu. Tu estarás sobre a minha casa. Glória. E por tua boca se governará todo o meu povo. Somente no trono eu serei maior do que tu. E Faraó ainda falou a José: vês aqui, te tenho posto sobre toda a terra do Egito. E o fez subir no segundo carro que tinha, e clamavam diante dele: